Será que eles fizeram lá o forte e estão... Bora acertar primeiro esse que parou, agora. A outro virou pra cá também, ó. Tá virando. Tá onde você? Tô aqui. Vamos formar uma aliança. Eu vá. Pego a pólvora e pulo. Vá. E é BR. Caiu do nosso bar. Nosso barco tá lá danificado e a deriva sozinho. Ixi. Pega umas madeiras do cara aí. É. Tá entrando? Muita água, aí vão afundar. Vai que dá tempo. Consegue? Não, tô pouquinho. Ô, oh, os caras nos afundou aqui, ó. Os caras ali nos afundou. Eu vou parecer que sou amigo. Ô, oh, os caras ali, ó. Os caras ali nos afundou. Tem dois ali do barco. Afundou aqui, ó. Afundou. Nos afundaram ali. Atira neles. Acho que tá... Subindo o barco. Subindo o barco. Ali, ali, ó. Nosso barco afundou. Oi? Nosso barco afundou agora. Tô atirando aqui. Eu vou pegar a pólvora e vou levar lá. Caramba, os caras, hein? Não, eu tava no barco ali. E os caras chegou atirando. Ó o maluco aqui, ó. Tô com mais um cara ali. O cara tá perguntando se vai fazer evento. Matei. Will pick. Dá tempo de pegar a pólvora aqui, vai, será? Os caras tão fazendo lenda aqui. Subindo com pólvora. Tá de longe? Mais ou menos. Não muito. Só tem um cara no barco aqui. E estão com coisa levantada. Aham. Uhum. É, abaixou vela. Abaixou vela. Mata aí, mata agora. Tô chegando com o povo. Eles estão falando do bairro do povo, né? Não consegui chegar neles assim não, a menos que eles parem. Eles estão virando. Estão, acho que estão indo pra aí. Estão indo pra aí? Ainda tô 3 horas deles. 3 horas. Acho que eles estão vindo assim, só que eu não sei se eu consigo passar, véi. Oi? Oi. Oh, passei bem perto, véio, mas não vou conseguir não. Se você ancorar, eu consigo. Pera aí, é um seguinte aqui. Ancorei. Boa, boa. Ancorei. Consegue chegar? Tô chegando, tô pertinho já. Cadê o cara? Ah, tem pólvora aqui, ó. Na água. Na frente. Na frente tem pólvora. Vão querer não? Larguei. Oi. Os dois estão aqui, ó. Matei o cara. Boa, eu vou subir. Sobe, sobe. Subi. Subiu, subiu. O cara subiu. Matei. Boa! Pega a bola. Tá fazendo lenda. Vou pegar outra pólvora ali se der tempo. Tá muito perto as pólvora.
Já foi. Já afundou? Afundou. Afundou. Tá porra! Olha lá, cara. Olha um cara ali. Matei. Olha, pólvora atrás. Outra ali, ó. Errei. Atira. Isso. Sacanagem. Puta vida, eu entrei no barco dos caras como intruso. Oh, que mandou ser aliado dos outros que não sabe meu nome. Né? Que merda, hein? Ele tá fazendo lendas. Uh-huh. Perder foi tudo, tava cheio de gaiola ali. Massa. Eles tinham um baúzinho lá, meio torto. Um do salteador. Me bosta. É, cheio de gaiolinha boiando. Que droga, hein? Mó tática. Ah, tem porra ali na frente, ó, na frente. Ninguém se ligando atrás. Pô, eu puxei a âncora no momento certo ali. É, bora pegar nosso barco e voltar. Procurar os caras. O cara fala, brincadeira. Podia ser BR.